O Naruto é conhecido pela sua generosidade e bondade, mas eu andei pensando, como seria o alter ego do Naruto, o Naruto mal? Até que eu lembrei do Murma. Então eu tive a baita ideia de fazer Naruto do bem versus Naruto do mal aqui no Minecraft, galera. Como vai funcionar? A gente vai ter 10 minutos para conseguir fazer os modos do Naruto e do Murma, e depois nós vamos tirar um mega PVP. E para isso eu tô aqui com meu amigo Puck. Fala aí, Puck. Opa, beleza, mano? Você tá bem? Cara, eu achei que você ia falar, beleza, Puck aqui, você ia fazer uma introdução de vídeo, Sei lá, mano. Enfim, mano, você já ouviu Naruto do bem versus Naruto do mal? Ali tem o dropper pra Sim. decidir, aqui é o Naruto do bem, aqui é o Naruto do mal, até porque a cor do meu irmão é roxa, então é isso. Você quer tirar um PVP pra ver quem vai primeiro? Bom, vamos. Pula antes, pula, só pra mim ver o negócio, você tá com efeito, você tá com 20 de vida? Mano, tô com 20 de vida, tô com Então, 20 de vida. pera aí. Aí, você tá pronto pro PVP então? Tô prontíssimo, Na mano. mão, dos cria. Na mão, beleza, Um, beleza. dois, três, valendo. E aqui você não vai pegar o pai. Calma. Não é? Não, não vai pegar nada, Meu Deus. Ai, que foi falta? Meu Tô Deus, tomando só com o mano. bom aí, mano. Tô tomando Não só dá, não com, tá dá. tomando só com o Meu bom mouse aí. tá ruim, meu mouse tá É, ruim. sempre o mouse que tá ruim, né? É, o Vou te dar um mouse. mouse novo pra ver se eu desculpa. Beleza, um, dois, Ah, eu três. aceito, Ah, mano. lembrando, tá? Tem aqui o modo do Naruto e o modo do Murma. Se eu pegar a roupa do Beleza. Naruto, porque eu sou Naruto, se eu pegar o do Akatsuki, eu vou ser do Murma. É mesmo, é? Um, dois, Beleza. três e. Bem. Tá. Posso? É, então sobrou a única coisa pra mim aqui, É, né? o do Akatsuki, né, mano? Nice. Beleza. Tá Ah, bom, é o que eu mais gosto mesmo. Comecei com um modo interessante, hein? Manto Kurama O reserva. quê? É reversa, mas, mano, você já começou de manto. Você já começou de manto. Reversa. Coloca. Ah, eu tô apelão, né, Coloca. pai? Quanto de força você tem? Ataque. Cara, ataque mais 7. Meu Deus, vida. Meu Deus. Vida eu tenho mais 35. Meu Deus, eu tenho vida 10 e ataque 3, Paulo. Nossa, é, cara, eu sinto muito em É, te o meu falar, irmão começou mas. mais forte, tá ligado? Mas não tem É. problema não, vou recuperar. Bom, Paulo, tá valendo aí os 10 minutos, você tem Lucky Block, que os deuses da Lucky Block me ajudem, mano. É, eu vi que você já foi na frente aí, né? É, Espertinho. mas sou bem rápido, mano. Mas, é, sabe qual vai ser a true mesmo? Ah, É, pode então, eu falar. vou tentar derrotar boss, eu não sei se você sabe, mas a gente tá usando uma versão modificada. E, bom, tem algumas coisas bem interessantes na loja Shinobi, tá ligado? É, eu tô vendo aqui, Tem mano. umas coisas bem interessantezinha. Caramba, Baryon assim já? Barion, quem disse? Como assim? Você já chegou? Caraca. Não, aí tu tá metendo louco. Como assim, Barion? Não, eu não peguei, eu tô vendo na loja. Oxe, na loja tem o Barion? Tem, não tem? Não, você tá moscando. Não. Ah. Oxe, onde tem o Barion? Tá maluco. Que burro, dá zero pra ele. Oxi. Agora o cara chutou o balde total, minha tropa. Beleza, deixa eu ver aqui. Então, mano. De ação. Tá isso. Guarda esse menu aqui que eu não vou Deixa eu ver isso usar. aqui. Cara, eu já tô com uma estratégia tanto quanto Tá. boa, eu diria. Sim, pá. Mano, sabe o que eu vou fazer? Pra mandar bem real. Eu Diga, vou no diga. exame Chunin, tá ligado? Lá tem o quê? Hagoromo? Provavelmente vai ter Kurama, tá ligado? Ah, certo. Ah. Kurama tem. Ah, mas eu também tenho isso. Aqui, bem. Nossa, não veio uma pilhagem, mano. Azar seu, porque pilhagem eu tenho. Mano, Já? eu não vou conseguir derrotar Kurama. Pilhagem, só porque eu falei. Eu não vou conseguir derrotar Mas, Kurama. Eu não mas. vou conseguir derrotar Kurama. Eu acho que eu consigo, Eu hein? não vou conseguir derrotar Kurama. Deixa eu ver, eu tô indo pro exame Chunin pra ver. Cara, eu acho que eu não consigo derrotar Kurama. Não dá bem, é real. Ah, é. Não, tipo, Talvez eu eu consiga, mano. consigo dar uma lutinha, tá ligado? Mas ela não toma muito dano, velho. Que é isso aqui? Esse é o meu maior Biju problema. Dama? É óbvio que você já tem Biju Dama, tu já tá mal upado, velho. Vai chorar. Cara, se pá, eu não vou tentar lutar contra a Kurama agora, não. Eu vou ter um mini plano assim, tá ligado? Deixa eu ver o que eu consigo fazer. Ah, já tô aqui nas Cara, curamas. mas Vamos ver pra se eu consigo. isso. Ah, não tem nem. Não, não, não usa não, não usa não, não usa não, não usa não, não usa. Não usa, Eu por favor. usei uma, só que Você aí vai não deu explodir uma. nada. Você vai explodir o mapa inteiro, não usa. Não, não, beleza, Não, beleza, não usa, não beleza. usa, não usa. Cara, eu tô lutando contra você, Paulo. Ô, louco, mano. É. Ô. Mano, Mas você esse. só vai conseguir matar o NPC mesmo, porque eu, você não tem chance não, eu acho. Eita,
Bom, eu não queria te falar não, mas eu consegui enfrentar a Kurama, tá? Ó, por que será que você consegue lutar com a Kurama? Por que será, né? Por 35 quê? Mais de vida. É, por que será, mano? Por que será? Você acredita que o drop do Merma é inútil? É totalmente... Não acredito, mano. Uhum. Para se pau, eu vou ter que procurar Naruto. É. Só que o Naruto Uzumaki é forte. Tá, poxa. Naruto é forte? Ele é fortezinho. Eu não enfrentei ele ainda, não. E nem tente. Não, mentira, você vai conseguir. É que eu sou... Ué, que seu modo, né, é bem... É que o meu modo é o modo inicial, tá ligado? Eu não sou privilegiado, que nem você que foi privilegiado aí, tá ligado? É que eu sou do lado do mal. É, mas você vai ver que no final você vai perder, mano. Porque o bem sempre vence o mal, velho. Me fala um filme que o mal ganhou. Ah, depende, mano. Me fala um filme. É difícil. Então, é difícil, não é... Mas deve ter por aí. Não é depende. O bem sempre vai vencer o mal, essa é a lei da vida. Pronto. É. GG. Tem que ser, né? GG. Cara, se eu conseguir fazer o que eu quero, mano, tu tá muito lascado agora. Tu vai tá muito lascado, é sério, você não tem noção. O nível. Beleza? É, eu vou querer ver então, porque uma Kurama já foi. Nossa, velho, você vai fazer a limpa na Kurama. A limpa? Tadinha dessas Kurama aqui. Cara, mas nem precisa... Eu tô com uma ideia que nem precisa derrotar muita Kurama pra mandar Kurama bem... Kurama manto de sangue. Bem a real. Como assim Kurama manto de sangue? É, dropou o manto de sangue da Kurama. Ah, entendi. Bom, agora eu tenho 4 de ataque. Eu acho que eu consigo fazer alguma coisa. Eu não tinha quantos de ataque, mano. Por favor, né? Eu tava com 3 de ataque, mano. Eu tô muito lascado, velho. Nossa, mano, eu tava com 3 de ataque. Bom, mas eu quero lutar contra a Kurama. Não é nem pra pegar o drop dela, tá ligado? Uhum. Meu Deus do céu. Não vai ser nem pra pegar o drop dela, mano. Tô vendo que tem umas Kurama que elas são mais fracas que as outras. Kurama Boss? É, a Kurama Boss. Será que eu consigo matar essa Kurama Boss? Cara. Consigo, hein? Consegue, a Kurama Boss ela é mais fraca do que a normal. É? Aham. Ah. Por algum motivo, mano, e por algum motivo meu PC tá lagando muito, velho. Cara, pra mim deslagou, mano. Bom, é. Eu já matei o tanto de Kurama que eu tinha pra matar, então. Nossa, pra mim deslagou, mas a Kurama acaba comigo, velho. Nossa, eu tô indo atrás de Naruto e Merma aqui, mano. O Merma vai ser bom pra você, mas o drop dele é bem horrível pra mim. É algo que não serve pra nada. Então. Agora a Kurama. Eu quero derrotar a Kurama porque eu tô com um objetivo. Acho que já vai ficar um pouco na real não, porque você é meio burrinho. Você não vai entender o que eu vou tentar fazer. Depende, vamos ver. Cara, você é meio burrinho, eu tenho certeza que você não vai conseguir entender. Nossa, mano, você é péssimo pra você, pra mim é uma maravilha. Eu tô quase... Eu sei que pra você é bom, mas eu tô quase indo de vala pra uma Kurama, velho. Eu tô quase indo de vala pra uma Kurama. Vamos, por favor, Kurama. Ah, agora eu meti a do louco. Nossa. Ai. GG. Eu sabia que ia dar isso. Eu sabia que ia ter esse drop. Beleza. Agora. Que eu preciso derrotar só mais uma. Só mais uma Kurama Boss. Isso aqui é Kurama Boss? Kurama Reversa. Cara, qual que é o... Qual que é pra mim upar a Kurama Reversa, será? É o quê? Eu ia falar reserva, mano. Não, mano. Não sei. Olha isso, o bagulho que você tem. Dois. Pronto. Mas eu tenho que pegar o... Mano, se essa Kurama me levar de vale, eu não conseguir pegar o drop, eu vou ficar muito bolado. Meu Deus. Eu vou ficar muito bolado, mano. Porque eu quase fui de vala, porque tem uma Kurama do cão. Tem uma Kurama aqui enchendo a merda do meu saco. E eu tô começando a ficar muito... Mano, tô começando a ficar muito bolado. Fico triste em saber disso. Calma, cara. Calma. Tá tudo bem. Agora as coisas vão ficar um pouco interessantes. Bom. Tô até com medo, mano. Agora as coisas vão começar a ficar um pouquinho interessantes, velho. Eu não sei se você consegue ver o chat, tá, velho. Cara, deixa eu ver. Eu tô pensando em sair desse exame Chunin, velho. Porque aqui tá muito... Finalmente te entendi, Kurama. O que foi isso?
Você matou uma Kurama? Não, já matei algumas Kuramas. Beleza? Calma. Não vem me dizer que você tá com o modo Rikudo já. Não tô com o Rikudo, não. É um a menos. Cara, não sei se dizer que é um a menos também, não. Tá, eu sinto muito em te dizer, mas sério? Eu já tô bem forte. Tá, eu tô lutando contra o Naruto. Ah, não, esse Naruto você vai me lagar inteiro, Naruto. É sério que o Naruto você vai... esse Naruto vai... Não, esse Naruto vai lagar meu PC. É o Naruto boss? Esse Naruto vai lagar meu PC. Eu não vou lutar contra ele. Tá certo, Naruto é maior! Nossa, eu vou arrebentar aqui meu mouse, galera. Se ficar barulho de mouse, foi mal, mano. Eu vou arrebentar aqui meu mouse, mano. Não vai dar. Eu vou ter que arrebentar muito meu mouse. Meu Deus. Não é, eu tô petecando ele aqui, mano, no tapa. Nossa, mano, e olha... Ó, vamos dar mais 5 minutos, né, mano? Porque a gente perdeu 5 minutos só lutando contra esse maldito aqui, velho. É. Meu Deus. Nossa, graças a Deus, mano. Meu Deus do céu, velho. Mano, eu achei que não ia acabar nunca. Nossa, graças a Deus, mano. Meu Jesus amado. O drop dele ser ridiculamente horrível. Fica bem... Nossa. Eu não vi nada. Nossa, mano. O que tem aí? Não dá pra gente dar uma dividida, não? Mano, o drop dele não vai te servir pra nada, mano. É. Mandar bem a real. Esse drop é bem ridículo, mano. Eu acho que sim. Lagou meu PC totalmente à toa, mano. Tá, deixa eu reativar meu modo. Eu não sei porque meu modo tá acabando muito rápido, mano. Ô, você tem que ver o tempo dele, né? Beleza. Ah. Eu reativo meu modo só pra ver a vida, mano. Vamos ver isso aqui. Bom. Se bem que é interessantíssimo, né? O quê? É interessantíssimo. Tá, deixa eu ver se eu consigo terminar de fazer aqui o meu. Você derrotou o Masukurama, né? Derrotei. Calma, deixa eu ver um bagulho. Calma. Por quê? Vem me dizer que você vai precisar de alguma coisa. Não vou precisar, não. Então, já precisei aqui de tudo que eu tinha, velho. É, então eu também já, mano. Não, tudo não. Calma, exagerei agora. Cara, eu peguei um mini Rasen Shuriken aqui. Era meu, mas ele é bem fraco. Meu Deus, que bosta. Cara, vou fazer tudo. Ele é bem fraco mesmo. Ele é muito fraco. Pronto. Cara, dá um spoiler aí, qual modo que você tá puxando? Quem? Aqui, ó, atrás de você. Ver. Ah, não. Não é possível. Calma, eu tenho que terminar o meu então também. Ô, bem easy, velho. Cara, eu sabia do que eu precisava? De alguns pergaminhos. O Naruto não dropou nenhum pergaminho, mano. É, eu acho que eu vou bater um pouco de frente com você, hein. Talvez. Eu quero só ver o pergaminho. Eu preciso de um pergaminho só. Tá. Nossa. Eu vou ter que ir lá na cura, lutar contra outra Kurama. Tá bom o quê? Terminei meu modo aqui. Já terminou o máximo? Não, o máximo não. Ah, tá. Senão ia falar que, bom, ou seu modo ia ser muito fácil e forte, ou seu modo é fácil e fraco. Tá. Ia ser uma ou outra. Beleza. Calma aí. Tá, espero que agora eu consiga derrotar uma Kurama fácil. Mas o lag tá incondicional, mano. Deixa eu ver. Tem uma certa Kurama que eu acho que eu gosto de derrotar. Será que acabou essas Kurama, velho? Não é possível. Ah, acabou essas Kurama. Mas se bem que agora eu derroto uma Kurama muito fácil, mano. Mano, eu derroto uma Kurama muito easy. Você não tem noção, Puk. Ô, louco, mano. É, a Kurama agora não peita, mano. Eu tô concentrado aqui que eu tô... É, se concentra, porque... Pra ganhar de mim vai precisar de concentração mesmo. Vai precisar mesmo. Piada essas horas, mano. Deixou o pai... É, não é porque é 3 horas da manhã que eu não posso fazer piada, né, mano? Véio? Deixou o pai... Deixou o pai ruxar, fi. Esse é o maior erro. Beleza? Tá. Ó, vou dar só alguns hits assim. Aí, beleza. Já era. Ai, Pucão. Já fez seu modo no máximo? Não fiz ele no máximo. Porém... Calma, sai fora isso daqui, sai fora. Calma que eu tenho uma surpresinha pra você também. É, vai precisar de muitas surpresinhas pra conseguir me derrotar. Manda bem a real. Mas bota surpresinhas nisso. Tempo de modo, 7 minutos, GG. Tá. Bota surpresinha pra você me conseguir Terminei. Derrotar. Nossa, Terminei, mas esse Sasuke aqui é muito chato, mano. É muito chato. Caraca, graças a Deus, mano, esse Sasuke foi, mano. Nossa, mas eu não consegui derrotar ele com pilhagem, velho. Nossa, bom, é você. Ai. Calma, eu vou até colocar meu modo aqui antes. Puk. É, cara. Eu tô tendo minha luta final aqui, velho.
Já? Eu já tive a minha. Já tô tendo a minha luta final. Já faz horas. Cara, você consegue esperar um tempinho aí pra nós fazer nossa batalha? Não, vou esperar, né? Fazer o quê, né? Beleza, então. Então espera aí que aqui agora vai ser... Quando a gente é mais forte, a gente é mais forte, então... Ah, beleza, beleza. Finalmente, Puck. Meu Ufa. Deus. Tô pronto. Finalmente, eu tô aqui no Hokage, mano. Só na espera. Tá no Hokage mesmo? Mano, você quer lutar só na espada, na mão? Como vai ser a luta? Ah, não sei, cara. Eu tenho que facilitar um pouco pra você, né? Porque... Não, vamos na mão. Na mão dos cria. Não, na mão, então. Na mão dos cria. Rapaziada, vocês que estão assistindo que aí... Já que você quer? Vocês que estão assistindo aí, vocês comentam. Vocês acham que eu tô mais forte que o Puck ou que o Puck vai ganhar, tá ligado? Tô aqui no Hokage. Tô aqui, ó. Desce aqui, tá desce aqui. Aqui. Ah, que modo é esse? Ah, você tá com modo igual ao meu? Tô com modo igual ao seu. Ah, então você rushou também. Bom, na verdade o meu é um pouquinho diferente que o seu, né? Mas... Deixa eu ver, você consegue tirar o seu? Consigo. Deixa eu ver. Ah, entendi qual é o seu. Bora então, é, você tá com certo. Entendeu? É, você tá com o Barion do Mal, com o Barion do Mal. Eu tô ficando inteligente. É, você tá com o Barion do Mal. Segura. Vamos fazer a balata. Vamos fazer a batalha então? bora. Um, dois, três e valendo. Tá bom. Deixa eu colocar a espadinha aqui na mão. Eu vou, né? vou na mão. Mano. Beleza? Toma. Então você toma. Eu não consigo, então você toma. Eu não consigo ver se eu tô te acertando. Eu tô te acertando. Então você toma. Não, mano. Você me acertou uma vez. Cara, é por conta do regen, velho. Você mata em regen? Meu Deus, tem. Ah, muito. Tá explicado. Bom. Nossa, você tem... Na verdade, calma, velho. Com calma aí, amigo. Calma. Você tá indo de vala? Como você tá indo? Não. Eu tô com mais de 100 de vida, mas você tá me dando muito dano. Tá com mais de 100 de vida? Tá, é. Dá um GG pra mim, pô. Toma esse combo aí. Mano, você pode me combar até amanhã, tá ligado? Toma esse combo. Vai mandar bem. Pernas pra quem te quero. Não, você não vai aguentar não, mano. Se eu tá falado. Não pode, então. O que quebrou aí? Você tá usando espada? Não, vem aqui, não tô usando nada. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Foi mal. Okay. Agora tu vai conhecer eu com o Butterfly Click. Agora tu vai conhecer eu com o Butterfly Click. Regenerou minha vida! A mulher! Regenerou tudo! Você consegue equipar de novo, né? Oi? Você consegue equipar de novo, né? Acho que sim, deixa eu ver. Desce aqui. Desce aqui. Tá. Ah, eu achei fácil, sinceramente. Pode usar a espada, mas sobe aqui. Não pode fugir daqui, ó. Deixa eu ver, cadê? Pode usar a espada, mas não pode fugir daqui. Deixa eu ver qual que é meu maior dano aqui. Tá, minha kunai dá maior dano. Nossa, você tá com o nick bugado ainda. Você vai de Rasengan, mano. É. Vai, eu vou. Você tá com o nick bugado, você pode ganhar. Um, dois, três e valendo. Ó, você com o nick bugado aí, eu não vou nem te acertar, você tá com o nick bugado. Você tá com o nick bugado. É, não tem como, acho que agora você não vai conseguir lutar, você tá com o nick bugado. Ó. É, não tem o que... Ah, você me acertou. Não, mas é bem difícil daqui, ó. Meu Deus, você tira 100 de vida, mano, com esse negócio. Eu tenho que mirar no pé. Você já tem regen, eu não vou ganhar nunca. É, bom, agora eu achei fácil. É óbvio que você tá achou fácil. Demais, mano. Me dá um desafio aí, por favor. Um desafio. Não, tira seu modo aí, tira seu modo aí. Deixa eu ver. Agora volta pra cá. Ah. Não, agora volta pra cá. Volta pra cá. Tô indo rápido. Volta. Meu Deus, não. Você quer um desafio? Volta. Deve ver o desafio. Tô chegando. Cara lento, quer um desafio? Mano, é porque minha webcam quebrou, mano. Senão a galera ia ver que eu ia te matar no queixo. Tô aqui. Ah, vem. De graça. Então tá bom. Eu vou contar até 20 pra você. Vai. Tá. Vai. Ó. 1, 2... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E agora? E agora que você vai perder do mesmo jeito. Bom, o nosso patinho sempre é o mesmo. E agora descobrimos que o Naruto do bem é realmente mais forte do que o Naruto do mal.